How to pronounce words that have N-G, like when. So I have the word when, and I have the word when. You see that I don't pop the G, I don't say weng. So let's see how that works. I say when. When I say when, I have my tongue when. Coloco minha língua atrás dos dentes superiores, encosto a minha língua no palato duro, nessa parte durinha do céu da boca. When. Now, when I say when, eu coloco a língua para trás. Sabe o som do NH? Quando você fala nha, nha. Olha como a gente faz com a língua. Vê que você coloca a sua língua lá para trás. Nha. É isso que você vai fazer. When. E acabou a palavra. The word is over. When. The same thing when I say senhor. Eu não vou falar singer, ok? It's senhor. Como se fosse um NH. Senhor. He's a very good senhor.